É, galera, cada dia que se passa, a gente se aproxima de um dos maiores eventos do ano. Esse que virou mais do que apenas um meme, virou um movimento cultural. Estamos falando, é claro, do grande ícone, da grande invasão à Área 51. Esse evento de Facebook começou só com uma zoeira, acabou se transformando em um meme. E hoje, cara, tá levando, né, a repercussões internacionais. E, cara, a galera que mora na região da Área 51... Tá o quê? Tá peidando na farofa. Os caras tão com o rabo fechado, não passa nem Wi-Fi. E agora, até o xerife local já foi e já arregou, cara. Já tá falando que vai dar ruim e já tá pedindo arrego da situação. Então fica cada vez melhor e a gente vai explicar como. Galera, quem fala com vocês é o Leandro Central e agora eu e o White vamos explicar a história do xerife que já tá peidando pra essa invasão, né, cara? O cara nem... Mano, nem falta um mês e o cara já tá louco, já tá virado. O cara já tá pedindo arrego desde já, mano. Pra você que não entende, né, esse negócio da Área 51... É que a galera fez esse evento no Facebook e a gente quer muito saber o que tem lá, né, velho? Porque é um mistério aí da humanidade o que eles deixam guardado as 7 chaves lá que não dá pra chegar perto, né? Sim. A gente já especula coisas como, por exemplo, o Acre deve estar lá dentro, porque a gente não sabe onde é o Acre. Tem gente que fala que o Acre não existe, né? Sim, os dinossauros foram extintos, eles devem estar dentro do Acre, dentro da Área 51. A gente também tem passagens lá pra, sei lá, Atlântida... Tem também o roupeiro lá de Nárnia, né? A passagem pra Nárnia. Então tá tudo acontecendo na Área 51 que a gente vai descobrir em breve, os alienígenas e tal. E o xerife tá cagando, né, cara? Tá falando que vai dar ruim na cidade, que não sei o quê. Tá falando pra não ir. Mano, você não manda em nada. O movimento tá muito mais forte que o senhor, velho. Justamente. A gente vai entrar e a gente vai descobrir lá que o Elvis e o Michael estão vivos lá dentro. E vamos sim encontrar o Mundial do Palmeiras, que eu sei que tá lá, escondido. E olha, vamos explicar aqui o que o xerife peidão falou, né? Mas antes de mais nada, eu gostaria de te convidar a se inscrever aqui na Central, clicar no sininho de notificações, para que a gente posta 2 vídeos por dia de diversos assuntos da Interwebs. São 2 vídeos, um ao meio-dia e o outro às 19h. Portanto, não se esqueça de se inscrever e clicar no sininho para não perder os nossos upvotes, beleza? Lembrando também que a gente acabou de lançar agora o Central Memes. Esse que é um canal secundário da Central, em que a gente vai postar os melhores memes em vídeo que vocês fizerem da gente. A galera vive mandando meme da gente no Twitter e agora a gente vai começar a postar todos esses memes lá no nosso canal secundário. Portanto, se você quiser aparecer aqui na Central, faça um vídeo meme, manda pra gente no Twitter e a gente posta lá e você aparece. Beleza? O link vai estar na descrição. Dá uma passada e se inscreve lá. Valeu? Mas enfim, galera, vamos falar de coisa boa. Vamos falar de Área 51 e da invasão, né, dos otaku. Porque, é claro, se for pra invadir a Área 51, faça a corrida do Naruto. Essa é a grande proposta. A gente já fez alguns vídeos falando sobre a situação e você provavelmente já conhece o meme, né, que é um evento de Facebook. Invasão à Área 51, eles não podem parar todos nós, que é basicamente um evento em que no dia 20 de setembro desse ano, às 3 da manhã, é planejado que aproximadamente mais de 2 milhões de pessoas que já confirmaram presença vão invadir simultaneamente a Área 51 por, né, todas as direções possíveis. E a ideia é, o governo americano não pode parar todo mundo simultaneamente, então alguém vai conseguir entrar e alguém vai conseguir tirar, né, os segredos da Área 51. Se chegar só um lá, já tá bom. Exato, e aí a gente vai poder libertar o alien do Damito Kusita. Então a gente tá na expectativa, a gente tá hypado. Já tá debatido, né? Não tem outra técnica. A gente vai chegar lá e já tá debatido que vão fazer a corrida do Naruto pra você desviar das balas. Se você fazer a corrida do Naruto, correr com os braços pra trás, você corre mais rápido que as balas. Já é assim. O exército já tá mostrando em PowerPoint como funciona a corrida pra poder treinar os soldados. Sim. A combater a corrida do Naruto. Talvez eles também corram que nem o Naruto pra alcançar a gente. Então... Talvez aconteça isso durante a invasão, às 3 da manhã, na calada da noite, né, pra poder pegar a galera de surpresa. E aí, galera, o que acontece é que é o seguinte, Área 51 tá tecnicamente perto de Las Vegas, saca? Tipo, a grande cidade mais próxima que eles estão é Las Vegas. E aí, qual que é a proposta do planejamento do evento oficial? A galera vai chegar a se encontrar em Las Vegas e depois... algumas horas antes da invasão, a galera pretende se encontrar numa loja, né, uma loja temática de alienígenas que tem a 80 milhas de distância da Área 51. E aí o que vai acontecer é que eles vão se encontrar nessa cidadezinha, né, nos arredores da Área 51, e de lá eles vão partir para a invasão de madrugada.
A questão, galera, é que essas pequenas cidades, essas microcidades, que parece até aquelas cidades que a gente viu no Carros, lembra da Rota 66 que a gente viu no Carros? Que é tipo uma cidade com 6 prédios, 7 moradores, tá ligado? Que nem a gente viu no Carros. É basicamente assim lá na região da Área 51. A gente tem pequenas cidades que, inclusive, cara, olha só, o xerife dessa cidade falou, né, que a cidade só tem 54 moradores. Pensa. É tipo uma família só, tá ligado? Pensa, 54 moradores na cidade, e aí do nada vai aparecer 2 milhões se todo mundo realmente aparecer das caras lá. Então, é aquela coisa, vai aparecer 2 milhões de pessoas? Provavelmente não. Eu acho que menos de 0,01% de pessoas vai aparecer. Mas 0,01% de pessoas ainda é gente pra caralho. Por quê? Vamos chutar que aparece 2 mil pessoas lá. Mano, é uma cidade de 50 habitantes. Tem, tipo, 4 prédios lá, tá ligado? Tipo, tem 4 empresas na cidade. Ou seja, como que eles vão manter isso, entendeu? E a situação já tá meio caótica, porque o dono de um hotel lá na região da Área 51, o Little Alien, que é um hotel temático, disse que o telefone dele não para de tocar. Toca todo dia sem parar, porque eles ficam pedindo mais quartos pra poder hospedar a galera que quer invadir a Área 51. E aí o que acontece? Um motel, por exemplo, tem apenas 10 quartos. Já lotou. E não para de ligar a gente. Enquanto você falava aí, eu fiz as contas que 0,01% de 2 milhões são 200 pessoas. Não cabe no hotel, velho. Não cabe na cidade, mano. Não cabe na cidade. E aí o que acontece? Já tá lotado, né, o hotel da cidade. E chegou num momento em que até o xerife já foi falar com a mídia falando que, tipo, mano, vai dar ruim, por favor. Ó, o xerife... Mano, pra vocês terem ideia, ele já tá em calamidade pública antes de acontecer o bagulho, velho. Mano, é bizarro, mas é verdade. Ó, o xerife local, o Kerry Lee, afirmou que, mesmo que ele não espera que muitas pessoas vão dar as caras de fato, 500 ou 1000 visitantes ainda ia gerar diversos problemas. Questão de trânsito, questão de estacionamento, questão de calor, porque, né, vai estar no meio do deserto, então ele pode... Os caras não tem nem posto de gasolina lá, velho. O último fechou em 2006, velho. Mano, a cidade não tem posto de gasolina. Imagina ter 1000 pessoas chegando lá e não tem gasolina. Fodeu, velho. Fodeu. A galera vai chegar de bicicleta, velho. Mano, a jurisdição, o condado dele, por exemplo, tem 5 mil pessoas. E são diversas cidades, um total de 5 mil, mano. 5 mil tem 3 quarteirão aqui em São Paulo, entendeu? Então, tipo, ferrou pra eles. Os caras não têm pessoas o suficiente pra poder contornar a situação, pra poder dar um jeito, né, na situação, se necessário. É real, mano, ele tem 26 policiais. O condado tem 26 policial. Imagina os caras segurando 1000 pessoas correndo na rua. Não, e ele fala, né, que, tipo, se rolar a invasão, ele vai ser convidado e chamado pelo exército pra também defender, né, a invasão. Mano, 26 policiais defendendo 2 milhões, velho. Pra galera que tá querendo invadir, vamos falar a real. Pra você que tá querendo invadir, sabe que não vai ter lugar no hotel. Você não vai poder ficar no hotel 5 estrelas que eles têm lá. Então faz o seguinte, mano. Sim. Levar a barraca. Sim. Bota no meio do deserto lá a barracona e já era, velho. Não, e o pior é que, por exemplo, esse hotel, ele tem uma área de camping. A dona do hotel já falou, a gente tem uma área de camping. Mas a área de camping também já lotou. Mano, os caras não tem estrutura pra tal. E aí, tipo, o xerife foi lá e falou que eu acho que isso começou como uma piada, mas pode haver pessoas suficientes levando isso a sério e isto pode ser um problema. Alguém vai se machucar e as pessoas podem acabar indo para a cadeia. Isso não é brincadeira. Sendo que, vamos falar real, é uma zoeira, mas, mano, se a galera realmente se machucar, levar uns tiros e ir pra cadeia, mano, vai ser, tipo, o motivo mais tosco ever. Tentei invadir a Área 51. E outra, com 26 policiais, será que eles vão conseguir prender alguém, mano? Porque eu pensando, se o cara vai lá e tenta prender alguém e, sei lá, 50 nego vê a cena e fica revoltado, eles começam a descer um cacete no policial, tá ligado? E o cara foge. É, mano, vira uma treta danada. E vamos falar a real,
tem muita gente levando a sério. No mínimo, no mínimo, dia 20 de setembro vai ter muita gente lá pra assistir se vai rolar alguma coisa. É sempre assim, velho. Não, não tem aquelas previsões, não, que o mundo vai acabar em, não sei, no dia de 2012. Uhum. Aí todo mundo vai pra rua esperar acabar o mundo e não acaba, uhum, tá ligado? É sempre assim, mano. A gente sabe que é zoeira, mas vai ter gente lá, velho. Com certeza vai ter uns malucos correndo que nem Naruto lá pelo deserto, velho. Só pra fazer média, tá ligado? Pelo menos fazer algumas zoeirinha. Dezenas, né? A gente espera que pelo menos umas dezenas de pessoas vão estar fazendo isso. Se fosse no Brasil, com certeza ia ter um monte de gente indo lá vender água, refrigerante. Né? Sempre tem. E o pior é que o brasileiro vê a oportunidade pra ganhar grana. Ele vai, mano. E ele vai. Só que ali nos Estados Unidos... É tipo saída do Enem, velho. Os caras saem... Na saída do Enem tem gente vendendo água, vendendo refrigerante, porque virou um evento a saída do Enem, velho. Sim. É tipo isso. Só que o problema é que eles não têm estrutura pra tal, mano. Eu fico pensando, será que vai aparecer tipo uma Budweiser, uma Heineken que vai construir uma barraca, tá ligado, na estrada? Tipo, ô, compre sua cerveja aqui, temática, mano, do não sei, velho. 51. Eu só sei que alguém precisa ajudar esse xerife porque ele tá muito ferrado, velho. Mano, esse xerife... Falta o quê? Mais de dois... O quê? Dois meses? Eu queria que o Trump tweetasse alguma coisa sobre isso. Mano. Até hoje ele não falou nada, né? Mas seria muito da hora ele falar, tipo, nossa, nós vamos, sei lá, construir uma cidade aqui pros... I'm gonna build a great galera. Wall. Mano, falta, tipo, quase 2 meses, tá ligado? Um pouco mais é um mês e meio, basicamente, pra iniciar isso. E o cara já tá apertado, o cara já tá louco. Mano, imagina ele. Ele não consegue dormir à noite, provavelmente. Sim, velho. Eu fico pensando, mano, vai fudeu. Mano, tem gente perguntando pra gente no Twitter se a gente vai fazer live do dia. Tipo, olha o nível que chegou. Mano, pode ter certeza, se eu estivesse nos Estados Unidos, tipo, ali na região da Califórnia e tal, eu alugava um carro, eu ia pra Nevada só pra assistir de camarote. Ah, com certeza. Mano. Eu ia fazer a live assim, ó, sentado aqui, galera, estou aqui na frente do hotel aqui dos aliens, dá uma olhada aqui nos 500 negros, 500 turistas que estão aqui pra invadir a área 51. Já pensou se nesse dia aparece na TV, tipo, a cobertura completa da invasão? Não, mas pode ter certeza, vai ter lá a CNN, vai ter lá a ABC, vai ter Fox, vai ter. Eles estão cobrindo agora, com certeza vão cobrir no dia, né? Sim, mano, sim. E olha só, né? Chegou um ponto que o xerife já tá peidando, falando que não vai ter espaço suficiente pra galera com medo de problemas de insolação, problema de água, gasolina. Mano, eu acho que essa cidade aí vai ficar louca, mano. A galera dessa cidade... Mano, se eu morasse nessa cidade, no dia 20, lá pelo dia 20, eu tava pegando assim minhas coisas e falou, vou viajar, vou passar um tempo aqui na casa da minha tia. Se eu ficar já vende aqui, já a casa que tem lá também. Alguém compra, não duvide, alguém compra. Pelo menos o hotel vai triplicar o PIB da cidade. Nossa! Ali, né? Mano, coloca os caras pra dormir no banheiro, no teto, mas coloca mais gente aí nessa pousada, nesse hotel. Ai, mano, muito bom. Eu só sei que tá, demora mais de mês pra chegar esse evento e a galera já tá louca. Já teve os comentários... Mas a gente vai cobrindo aqui, né, até lá. Sim. Já teve comentários de xerife, já teve comentários da galera da Força Aérea e agora a mídia tá cobrindo. Então, mano, eu amo vocês da internet, velho. Vocês se transformam memes em realidade, sonhos em movimento. Vocês são incríveis. Portanto, dito todo esse choro aí do xerife que já tá peidando, faltando mais de 2 meses, qual que é a sua opinião em relação à invasão da Área 51? Você acha que vai dar ruim? Você acha que a cidadezinha vai explodir, mano? Vai dar ruim? Deixa a sua opinião nos comentários que eu quero saber o que vocês estão achando desse tema, beleza? Lembrando, não se esqueça também de se inscrever e clicar no sininho de notificações, assim você não perde nenhum upload aqui na Central, beleza? Enfim, quem falou com vocês foi o Lion e o White, muito obrigado pela sua atenção. Espero que vocês tenham um ótimo dia e uma boa sorte nos campos de batalha. Até mais!